Fala galerinha! Aqui quem fala é Leandro Wick. Vamos dar continuidade à live de ontem do Rust. Começamos a jogar num servidor normal, né, de Survivor. Não vamos fazer servidor PVP por enquanto, vai ser Survivor. Construímos uma base, começamos com a construção de uma base. E eu tava com medo de amanhecer o dia e a casa não está mais aqui, mas aparentemente está tudo ok. É. Belezinha. Vamos dar continuidade na casa, terminar a casa e vamos embora. Subir esse loot, né? Vamos terminar a casa. Parece que a casa ficou num lugar muito bom, hein? Bem escondida. Bom, não sei por que eu tô com esse metal aqui na mão, mas tudo bem. Deixa eu ir lá guardar ele. Auto close door, porta fecha automática.
Tem um urso ali na frente, cara. Tá vendo lá? Ponta do machado, ó. Vou coletar aqui pra baixo. Fala, Rafael Dudes. Salve, salve. Obrigado aí pela presença. Curte o canal aí, cara. Dá um like aí pra nós. Valeu, velho. Obrigado. É nóis, tamo junto. Eu vou dar uma passada no seu canal lá. Valeu, cara. Obrigado.
Preciso de minério, cara. Bastante minério, bastante minério, bastante minério. Vamos poder subir mais a casa e reforçar ela. Descer aqui embaixo, eu acho que deve ter mais minério aqui para baixo. Não tem minério aqui embaixo, cara. Puta que pariu, velho. Vou ver lá do outro lado, ver se tem. Cara, parece que essa casa tá num lugar muito bom. Ver aqui embaixo, então. Caralho, tá cheio de casa aqui embaixo. Como que eu não fui invadido? Os caras devem estar com preguiça de subir pra cá. Tem uma radital ali na frente, parece, cara. Bom, tem um spawn de loot bem pertinho. Os
spawn que não spawna nada. Nada que preste. Isso é rústico. Isso mesmo, Rusty. Preciso terminar minha base, cara. 11 mil, 5 mil. Acho que já deve dar pra continuar mais alguma coisa. Tá difícil de arrumar pedra aqui perto, hein? Caramba!
Oh, merda. Ver se vai dar para sustentar seus pilar, cara. Windows 7? Cara, o Windows não influencia no jogo, a não ser que seja que no Windows 10, que fosse muito recente e houvesse alguma incompatibilidade, mas o que importa pro o jogo é um processador e placa de vídeo, memória. O Windows não vai interferir tanto assim, não. Windows 7 ele é muito compatível, muito. Rapaz, removi sem querer a parede aqui. Não influencia em nada tanto assim, não. Mas roda sim, cara. Tranquilo. Você não precisa se preocupar com isso, cara. Tem que se preocupar é com a versão. Talvez 32, 64. Talvez isso que importaria, talvez. Mas o Windows em si não influencia o jogo rodar ou não. A não ser que, como eu disse, seja um Windows muito novo que ainda não tenha atualizado, tenha faltando alguma coisa. Ou seja, ele roda o GTA. Beleza. Segundo andar já tá todo fechado, preciso só fazer as portas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Salve Coringa Gamer! Salve, salve, velho! Seja bem-vindo ao canal aí. Depois eu dou uma passadinha lá pra conhecer seu canal. Ver o que que eu tenho pra fazer portas. Queimar por menos metade aqui, ó. Aí. Vim pra cá, beleza. Pode deixar, deixa comigo. Vou fazer umas portas de metal. Bio de. Quantas dá pra fazer? Cinco. E agora eu preciso de madeira pra fazer as Cold Lock. Colocar essas portas lá. Eita, tá frio pra caramba. Tô menos 11 graus. Caramba. Tem que fazer umas roupas de frio, cara. Senão eu vou. Beleza, cara. Dá uma força lá, que a gente dá uma força pra vocês também.
Ô, merda, eu coloquei invertido, cara. Isso, cara, isso mesmo. Ah, não acredito que eu coloquei errado de novo. Portinha chata, cara. Valeu. R Costa. Valeu, cara. Muito obrigado. Tamo junto. Salve. Beleza, mano. Vai faltar uma, duas, três portas e oito codlock. Eu vou ver se eu consigo fazer. O que que eu preciso? Ah, eu preciso pegar madeira, cara. Deixa eu ir lá pegar madeira. Ó, galera, tá ficando seguro a casa, hein? Valeu! Valeu, GamePay! RJ! Deixa eu ver aqui. Tá queimando. Madeira. Tem que ir lá fora nesse frio pegar madeira. Puxa vida, hein? Nesse frio, cara. Eu vou ter que fazer uma fogueira. Eu vou ter que. Deixa eu ver. Madeira aqui. A hora que eu chegar, eu vou ter que acender essa fogueira que eu vou congelar. Queria saber onde tá a galera do clã, velho. Queria saber onde os caras tá. Os caras não logaram hoje, não logaram ontem. Deixa eles. A Zubu? Cara, sinceramente eu não conheço. Que é? Tipo Twitch? Vou terminar fazer essa parte de cima aqui. Pra gente poder ir pra rádio. Ver se a gente pega alguma coisa de valor lá, uma arma, alguma coisa. Porque sem arma é complicado. Só no arco e flecha é complicado.
Tem que fazer uma jaqueta para ficar aqui na casa. Azubi, Azubu. Beleza, eu vou dar uma olhada. Vou colocar para abrir aqui, vamos conhecer. Azubu TV. Ah, é da UOL, né? Da UOL, legal. Mas eu vou vir conhecer essa ferramenta aqui. Bastante vídeo, né? Bastante pessoal. Bastante gente transmitindo. Legal. E achar pedra, cara. Eita. Como assim PC original, velho? Não entendi sua pergunta. O urso ali na frente, ele vai me encher o saco se... Você fala o Windows original? Luke Gamer, Luke Game H2, seja bem-vindo aí, cara. Salve, salve. Este é bom, cara. Eu gosto. Tem quase 2.000 horas de Rust, cara. É hora pra caramba. Sim, vai rodar normal, cara. É... O que pega crack
Os jogos são os antivírus, né? Eu acho que já dá pra mim fazer. Deixa eu ver. Aê! Oh, então você manja do Rust, então, pô. Jogador de Rust. Mil horas é bastante, pô. Não é pra vir me roubar depois aqui, não, hein? Tá vendo minha senha aqui, hein? Vou mudar a senha, viu, seu engraçadinho, depois que eu terminar aqui, eu vou mudar essa senha. Ligeiro. Que é veaco no Rust, rapaz. Cara, eu removi a porta para colocar ela do jeito certo. E agora coloquei errado de novo. Ah, vai dar não, velho. Ladrão. Uma, duas, mais duas portas e belezitia. Aí é só fazer a parte de cima da casa. O que tá deixando o Rust chato é os pilar no meio aqui, né, cara? Pilar chita, pô. Deixa eu inverter essa porta aqui. Salve, Gabriel Pioche! Seja bem-vindo à live. Oxe, o que eu tô fazendo? Ah, agora sim. Rapaz, eu apanho direto dessa porcaria desse remove. Então, cara, o H1Z1 e o Rust pra mim, apesar de eu ter muito mais horas do Rust, eu gosto muito também do H1Z1. A diferença é assim, no Rust eu gosto de construir,
Gosto do Rust que eu gosto de construir a base, pensar na segurança da base, a engenharia da base. Isso aí eu gosto. E o H1Z1 é mais focado no PVP e matar zumbi, né? Eu gosto muito de filme de zumbi, jogo de zumbi, então é o meu estilo. Por isso que eu gosto também do H1Z1. É um ótimo jogo. Mas entre os dois, se colocar para mim escolher entre os dois, eu acho que eu fico com o Rust ainda. Rusty! Esse negócio do nível aí, cara, deixou um pouco mais equilibrado. Só que, pra quem não joga muito, é complicado de conseguir as coisas, né, velho? Pra quem joga o dia inteiro, beleza. O cara consegue as coisas rapidão, mas pra quem, que nem eu, trabalho, estudo, é complicado, hein? Conseguir um nível bom. Mas ficou legal, ficou interessante. Deu uma diferenciada, né? Quem já tava meio enjoado do Rust, desenjoou por causa disso. Até esse helicóptero aí, cara, ajudou o pessoal voltar, porque é diferente, né? Bom que esse servidor aqui tem o auto close door, a porta fecha sozinha. Bem melhor, cara. Mas quando eu esqueço, fecha a porta, mas não precisa. Beleza, galera, agora eu vou fazer a parte de cima. Tem um pouquinho de madeira, mas a pedra não vai dar, hein? Que porcaria, vou ter que buscar pedra. Deixa eu guardar. Isso aqui vai aqui. Olha lá que eu vou jogar fora. Eu posso guardar aqui. Porta de madeira, por que eu quero porta de madeira? Deixa eu lascar. E depois eu acho. Não tem espaço aqui, cara. Que massa aqui, aproveitar que tá aqui mesmo. Não dá pra juntar. Tá, vou lá pegar pedra e madeira pra mim poder fazer a parte de cima. Que aí é a parte onde eu vou morar de verdade. Aqui é temporário. Esse terraço aqui é temporário. Oh, esse terraço, esse primeiro andar aqui é temporário. Vou morar na parte de cima. Eu preciso achar um lugar que tenha bastante pedra, cara, pra mim não ficar andando muito. Eita, não dei home. Deixa eu ver se eu dei home lá na casa. Se tiver home, é bem melhor. Posso andar tranquilo. Vou colocar uma home aqui dentro. Aí, ó, beleza. Você salvou esse local atual como sua casa. Beleza. William Adelar. Salve, velho. Salve. Seja bem-vindo aí, cara, live. Inscreve no canal aí, cara. Dá uma força pra gente aí. Fazer mais live pra vocês aí de novo, de outros jogos. Se vocês gostarem de algum tipo de jogo aí, ó,
Dá uma dica aí pra mim, me falem o tipo de jogo que vocês gostam, que eu vou tá trazendo pro canal aí. Eu gosto de ouvir a opinião de vocês. Fiz um vídeo do Riders of Icarus, que é um inscrito que pediu. Jogo muito legal. Só que eu não fiz mais porque eu achei o jogo meio RPG, né, cara? RPG é foda pra quem gosta. Eu não sou muito chegado em RPG, eu sou mais chegado em FPS. Mas se vocês gostarem, eu continuo fazendo. Depende de vocês, galera. Casa difícil de raidar. Aqui no Rust mesmo, né? Cara, eu sei um tipo de casa que eu vou até construir aqui, que é uma casa flutuante, ela fica no alto. Eu encho ela de pilar embaixo e coloco a casa lá no alto. Pro cara invadir, ele precisa. O único jeito de ele invadir é quebrando tudo os pilar. Só que aí eu reforço os pilares de metal e o cara vai ter que gastar um pouco de C4 para poder quebrar. Só que era pro pessoal do clã tá conectado também, tá jogando também, mas os caras não logaram hoje, e nem ontem também, os filhos da Eco. Pra poder me ajudar, porque sozinho é foda. Só o Dudu, né, na verdade, conectou ontem, mas a internet dele não tava muito boa. Aí acabou não jogando. Acabei construindo sozinho. Então, dá uma olhada aí. Daqui a pouquinho eu vou voltar pra lá pra poder terminar. Vou subir. Eu já subi dois andares, né? Que é pra dificultar os caras subir com o pezinho, né? Aí lá em cima, eu não sei se eu faço mais um andar, que é pra dificultar mesmo. Ou eu deixo aqueles dois e a partir dos dois eu subo os pilares e faço a casa flutuante. Casa flutuante é muito bom, cara. Vai depender da quantidade de pilar que você colocar. Aí vai dificultar bastante pros caras. E colocar a build block bem colocada, né? Uma coisa que eu não testei ainda é em relação a build block. Eu não sei se ela ainda. Se só tá podendo colocar uma ainda, igual tava. Eu lembro que no Rust, antes das algumas atualizações aí, você conseguia colocar 4, 5, 6, quantas você quisesse, quantas build blocks você quisesse. E eu espalhava 5, 6 build blocks pela casa, velho. Ficava impossível de invadir. Era muito impossível os caras invadirem. Então, eu acho que os caras bloquearam até por causa disso, que os caras pegaram isso, né? Pegaram essa manha aí de encher de build block no solo, no subsolo. Ah, os neguinhos apanhavam pra invadir minhas casas, hein? Os caras começavam, pá, explodir. Quando chegava na metade, o cara abandonava, porque já tinha ido 20 C4. Ah, se pode, então beleza, eu vou fazer isso, cara. Você espalha bem, cara? Vixe, difícil do cara conseguir invadir, hein? Melhor ainda. Eu lembro que uma vez eu fiz uma base muito gigante. Devia ter 20 foundation por 20, cara. Era muita foundation. Só que também era um castelo, né? Casa muito grande. E nós jogávamos um clã grande. Eu coloquei em cada foundation, eu coloquei
A build block. Mas, rapaz. Todo mundo começava a invadir e abandonava no meio do caminho. Beleza, velho. Eita. Cara, como passa rápido? Foi 1 hora e 7 minutos de live já. Puta vida. Ih, o helicóptero tá aqui perto, cara. Nossa, olha o helicóptero ali, velho. Que legal, cara. Ainda bem que eu tava perto da base. Vou pegar meu loot. Vou nem pegar nada na mão que eu peguei um atirar em mim. Ele é muito apelão, velho. Ele mata muito rápido. Tchau, não vem, pô? Merda. Ah, agora foi. Vou correr pra base, senão ele vai me ver e vai atirar em mim. Ele mata muito rápido. Muito rápido. Quando você está sendo atacado por ele, não adianta nem correr para a base, senão ele destrói sua base inteirinha. Chamando o pessoal aqui para ver se eles vão logar. Para me ajudar nessa base. Vamos ver. Pedra, madeira. Deixa eu ver se eu pego uma. Build plan. Build plan ficou lá dentro. Ah, voltei lá atrás. Ah, voltei pra trás.
Pô, legal, velho. Preciso dar uma olhada no seu canal lá. Como é que é o nome do vídeo? Oh, tá dando pra algum pilar sem ter pilar embaixo. 51% de estabilidade. Ah, menos mal. Um cara ali, ó. Toma um tiro na cara. Toma, agora você corre, né? Matei? Não, não matei. Ai, que bosta. Acertei dois tiros lindos aqui no maldito. É, velho. Fui descoberto, hein? Fui descoberto. Tô sangrando. Quedinha na live aí, mas já. Uma quedinha na internet aí, pessoal. Mas parece que já tá estabilizado. Ainda bem que eu tava aqui dentro da casa, hein? Senão eu tinha morrido lá fora. Olha lá, eles estão lá fora destruindo meus. Estão lá fora destruindo meus pilares. Esse cara, filha da puta, viu? Acho que eu vou lá, hein, cara. Vou dar uns tiros neles lá. Um pouquinho de ação. Vou guardar as coisas aqui, caso eu morri, não cair lá fora, né? Só pra mim colocar elas ali, ó. Colocar um pouco de item. Porque já tá apertado o negócio. Vai ter uma flecha? Acho que dá. Não vou precisar. É a bandagem. O povo. Não sei se eu tenho mais. Olha lá, estão construindo lá fora. Estão vendo? Olha lá, estão construindo alguma coisa lá fora. Eu vou estragar a brincadeira deles.
Estão querendo pular por cima, só que vão se fuder, porque tem tanta porta. Eu só tenho que tomar cuidado pra não tomar um headshot. Ai, cara. Os caras são fraquinhos, os caras não são bons não. Só que como eu tô num local alto, a primeira coisa que eles veem é minha cabeça quando eu apareço. Então isso dá um pouco de vantagem pra eles, né? Deixa eu ver se eu consigo colocar uma build block aqui. Entendeu? Eles estão construindo? Eu vou colocar build block. Vou colocar build block. Eles vão se fuder. Rust é foda, os caras. Perdoa não. Cadê a madeira que eu tava? Ficou apertado essa salinha aqui, viu, bicho? Merda. Oh, meu Deus. Beleza, beleza. Só defender a live aqui, defender a base aqui primeiro. Eu olho lá.
Eles não têm nem C4. Se tiver, daí tem muito poucas. Estão tentando achar um lugar para subir, para um lugar fácil para poder explodir, entendeu? Deixa aqui que eu vou. Bando de trouxa. Só que olha lá, eles estão tocando flecha, eles estão provocando para ver se eu apareço, tá vendo? Estão destruindo os meus pilares. Mas eu não tenho pressa não, deixa eu explorar. Foda-se. Olha lá. Tá vendo? Errei. Eita. Errei. Bosta. Fazer um bagulho aqui, ó. Gastar a munição dele, ó. Fazer ele gastar toda a munição. Eita, os caras com um monte de C4, velho. Achei que os caras não tinham C4. Filha da puta me matou. É, galera, eu acho que não vai durar muito tempo aqui não. Esta é foda.
Nossa, acertei bem na testa dele. Ai, que bosta! Ai, ai, dá que ele joga C4 aqui, velho. Ele joga granada aqui. Ai, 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 ai. Tá complicado, hein? Beleza, pode deixar a gameplay RJ. Eu me inscrevo sim, pode deixar. Maldito. Ai, ai. Complicado o negócio aqui. Atacaram o lança, velho.
Caralho. Os caras. Os caras só acertam na cabeça, mano. Fazer mais bandagem. Cadê? Aqui. Ô, cara. Não fude médico aqui, ó. Não quebra essa porra. É. Beleza, pode deixar. Os caras desistiram. Isso que é bom ser sincero. Mano, não tem.
porra nenhuma aqui. O que vocês querem aqui, cara? Quer tretar pra zoar? Demorou, velho. Mas é, velho. Acho que torrou a carne, velho. Torrou um monte de carne. Viada. Carne de urso que foi assada demais. Acho que não dá pra comer, não. Vou comer, não. Vou lá fora peladinho pra gente poder ver o que que eles quebraram. Não, não. Quebraram uma porta. O que mais os caras quebraram? Ah, foi só uma porta. Era umas granadas na parede aqui, mas. Olha, velho, os caras conseguiram construir, cara. Não tinha build block, ó. Tá vendo? Eu não trouxe flecha e trouxe o arco. É muito bom, né? Não dá pra remover nada, velho. Oh, merda, velho. Olha, perdeza pra quebrar, tio. Os caras devem ficar na parede, ó. Tá vendo? Tá vendo? Por mais que você queira aumentar, cara, o cara sempre vai na porta. A maioria vai na porta. Tenta explodir a porta primeiro. Eu acertei uns bons headshots naquele cara, hein? Bom, 1h45 já de live. Eu vou finalizar. Obrigado a todos aí pela companhia. Obrigado por ter curtido, se inscrevido no canal. Vou dar uma olhada no canal de vocês, dar uma curtida nos vídeos de vocês lá. Espero que vocês façam o mesmo. Muito obrigado. Aqui é Leandro Wick. Até a próxima. Se Deus quiser. Valeu, até mais.